Este é o momento em que lhes posso apresentar, presentes que estão aqui no Estúdio A da Rádio Televisão Portuguesa, os elementos da Junta de Salvação Nacional. A vossa atenção. Capitão de Fragata António Alva Rosa Coutinho. Capitão de Mar e Guerra José Batista Pinheiro Azevedo. General Francisco da Costa Gomes. General António de Spínola. Brigadeiro Jaime Silvério Marques. Coronel Carlos Galvão de Melo. E ainda o general Manuel Diogo Neto, que não está presente porque está ausente da metrópole. Vai falar-lhes o general António de Spínola. Proclamação da Junta de Salvação Nacional. Em obediência ao mandato que acaba de lhe ser confiado pelas Forças Armadas, após o triunfo do movimento Em Boa Hora levado a cabo pela sobrevivência nacional e pelo bem-estar do povo português, a Junta de Salvação Nacional a que presido, constituída por imperativo de assegurar a ordem e de dirigir o país para a definição e consecução de verdadeiros objetivos nacionais, assume perante o mesmo o compromisso de garantir a sobrevivência da nação como pátria soberana no seu todo pluricontinental. Promover desde já a consciencialização dos portugueses, permitindo plena expressão a todas as correntes de opinião, em ordem a acelerar a constituição das associações cívicas que hão de polarizar tendências e facilitar a livre eleição por sufrágio direto de uma Assembleia Nacional Constituinte e a sequente eleição do Presidente da República. Garantir a liberdade de expressão e pensamento. Abster-se de qualquer atitude política que possa condicionar a liberdade da eleição e a tarefa da futura Assembleia Constituinte e evitar, por todos os meios, que outras forças possam interferir num processo que se deseja eminentemente nacional. Pautar a sua ação pelas normas elementares da moral e da justiça, assegurando a cada cidadão os direitos fundamentais estatuídos em declarações universais e fazer respeitar a paz cívica, limitando o exercício da autoridade à garantia da liberdade dos cidadãos. Respeitar os compromissos internacionais decorrentes dos tratados celebrados. Dinamizar as suas tarefas em ordem a que, no mais curto prazo, o país venha a governar-se por instituições de sua livre escolha. Devolver o poder às instituições constitucionais logo que o Presidente da República é eleito, entre no exercício das suas funções.